Olá amigos do meu canal no YouTube, neste vídeo apresentarei uma adição. Vamos adicionar 7 e 8. Quanto que dá 7 mais 8? Primeiro vamos representar 7 unidades com pontinhos. Então temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, professor, isso representa o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unidades aqui com pontinhos. Agora vamos representar mais 8 unidades, também com pontinhos. Vou utilizar pontinhos de cor azul para diferenciar. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, professor, então quer dizer que o senhor representou aqui primeiro 7 pontinhos, e logo em seguida o senhor fez mais 8 pontinhos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aí, o que que eu faço? Muito bem, você conta a quantidade total de pontinhos que você tem. Então você vai ter aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa, quando forma 10 eu tenho uma dezena, né? Então vou separar. Vou colocar o restante aqui embaixo. Então eu tenho uma dezena aqui em cima. E mais quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5 unidades. Ah, professor, peraí. Quer dizer que essas 10 bolinhas aqui correspondem a uma dezena e as restantes 5 unidades. Então, quanto que dá 7 mais 8? Uma dezena e 5 unidades. 7 mais 8 é igual a 15. Amigos, eu espero que esse vídeo tenha sido útil para vocês. Se foi, clique em gostei. Um abraço e até a próxima. Tchau!